Live mundial FMI. Hoje no programa nós vamos falar da movimentação angélica e como funciona tudo isso é muito interessante. Então poderíamos dizer que o tema do programa de hoje é Kabbalah e os anjos. Inicialmente no comando do som tá ali como sempre o Pedrão fazendo tudo chegar bacaninho e redondinho para vocês apoiando esse programa aqui para que ele flua de uma forma legal então gente hoje eu vou conversar com vocês sobre Kamala e os anjos vamos procurar ver de uma forma um pouco diferente como que ocorre toda essa movimentação angélica principalmente no sentido de trabalho e como esta força se projeta diretamente aqui na face da terra primeira coisa que nós vamos compreender o que é anjo muitas vezes a gente fica com aquelas realidades voltadas a anjos, seres alados que vêm nos ajudar, ou mesmo, por que não dizer diretamente, oferecer uma alta ajuda para nós? Eu concordo, mas também tenho as minhas divergências. Vou colocar como um livre pensador que sou aqui a minha visão em relação a isso, em relação aos meus estudos e também pesquisas. Inicialmente, eu vejo os anjos como um potencial vibracional. Vou repetir isso. Eu vejo os anjos como um potencial vibracional, ou seja, eles possuem uma determinada força no sentido de entrar em sintonia com as leis universais, e estas leis universais, junto da vibração deles, que anjo. Se nós traduzirmos diretamente a palavra, significa mensageiro. Eles trazem essas mensagens vibracionais para nós, que acabam sendo captadas através de pensamentos, ideias, intuições, sensibilidades, mas isso ocorre de uma forma ininterrupta. Não é necessário ser especial para entrar em sintonia com isso. Por quê? Porque nós temos, como se fala na tradição, para uma simples compreensão, que nós temos sete dias da criação. E desses sete dias da criação, que vai encerrar o processo evolutivo, que iniciou no mineralzinho que vai finalizar a sua jornada porque não dizer como um Deus e retornar à fonte através desses sete passos dessas sete forças isso não está completo ainda quando nós pegamos a teosofia como nos ensinou Helena Petrovna Blavatsky e também o professor Henrique José de Souza que é o meu mestre? Que tudo que praticamente eu consegui sintonizar, intuir, melhorar ou capacitar a minha. Força de ver todas essas realidades, eu obtive através dos estudos da Sociedade Brasileira de Obiose. O professor Henrique José de Souza, esse grande mestre, ele nasceu em 1883 e saiu da face da Terra fisicamente no ano de 1963. E praticamente tudo que ele deixou, uh, poderíamos dizer assim, foi uma realidade. É uma realidade, correspondente a todas as renovações cíclicas, se apoiando, obviamente, em todo o trabalho deixado por Helena Petrovna Blavatsky, que na própria doutrina secreta ela deixou ali anunciado. Que viriam novos seres que iriam dar continuidade a tudo isso, se sintonizando com os grandes mestres da, da humanidade. Então, quando nós entramos em sintonia com tudo isso, nós temos a capacidade de compreender esses sete dias da criação: a cosmogênese, que explica que num primeiro momento teve o um mineralzinho, o primeiro sistema evolutivo, que depois esta mesma realidade ou consciência evoluiu no segundo dia o vegetal, no terceiro o animal, e agora nós estamos vivendo um momento de quarto sistema evolutivo onde todas as formas existentes aqui no universo correspondem diretamente à projeção desses quatro dias ou sistemas evolucionais, né? Então tudo que nós observamos aqui, o mineral em correspondência com o elemento terra, o vegetal em correspondência com a água, o animal com o fogo e o ser humano com o ar, no sentido da captação da consciência que vem através do oxigênio, que aí nós temos as realidades correspondentes ao que nós chamamos de ki, ti, prana, energia vital. Se conecta a uma possibilidade de criação de um sistema futuro. Então, se nós temos sete passos ou sete momentos. Quatro já estão praticamente concluídos. Quando eu digo o quarto, é este que nós estamos como seres humanos incompletos ainda, na senda evolucional. E nós temos três dias futuros ou três sistemas evolucionais que vão se manifestar no momento certo. O quinto, que corresponde diretamente ao anjo para uma face compreenta, compreensão, já está praticamente no sentido vibracional inundando todos nós. Com isso, nós estamos em um momento onde esta energia angélica, ela está muito forte e atuante, né? Então, nós temos quatro realidades do universo manifestado e três potenciais. Eu vou falar principalmente desses três potenciais, que aí sim, como eu expliquei, corresponde à realidade do anjo. Então, o anjo é vibração. O anjo nesse sentido do trabalho que traz as suas vibrações, por que não dizer de cima para baixo? Como forças que ainda estão no potencial de ideação, essas realidades ainda não possuem forma. Então, em um futuro que não está muito longínquo, nós já estaremos projetando todas essas realidades para que o quinto sistema evolucional correspondente ao anjo. No início da sua evolução, se manifeste aqui. Segundo os anais da sabedoria, pelo que eu disse no início do programa, que eu estudo e pesquiso, nós teremos isso praticamente daqui a mil anos, precisamente no ano de 3005, quando inicia, no sentido físico e real, aqui no planeta Terra, o quinto sistema evolucional, onde novos seres terão a possibilidade de se manifestar no seu sentido direto. Então, primeira coisa. Kabbalah e os anjos. Primeiro nós precisamos entender os anjos, como eu disse, são potencialidades vibracionais. E eles que fazem, como eu mesmo disse, novamente no início do programa, através das suas vibrações e do seu trabalho, como grandes mensageiros do grande arquiteto do universo tudo que se manifesta aqui no planeta Terra. Então vamos falar dessas hierarquias, é a melhor palavra que vem para mim agora, que traz toda essa potencialidade vibracional para que a gente continue a nossa evolução. Então nós seres humanos representamos exatamente isso. Como eu falei no programa passado, se você se sintoniza aqui com a forma como eu trago, sempre procurando fazer todo mundo pensar, refletir e meditar de uma forma diferenciada, o ser humano tem Sete chakras, que são sete pontos de força associados à sua própria coluna vertebral, que nós temos quatro em pleno funcionamento. Que representa o pensar do cardíaco, o sentir do umbilical, a energia do esplênico e, por fim, o raiz, que nos dá o propósito existencial físico. Mas nós temos três chakras superiores que refletem exatamente as realidades desses anjos, que trazem essas forças de cima para baixo no seu sentido vibracional. Então, nós conectamos essas realidades dos anjos verdadeiramente no sentido ainda de inspiração com o nosso chakra laríngeo, que é o quinto chakra, o sexto, que representa o chakra frontal, ou o terceiro olho, e por fim, o sétimo chakra, vindo de baixo para cima, que é o chakra coronal, ou chakra da coroa. Então, toda essa energia, toda essa vibração é vivida e experienciada ininterruptamente por nós. Mas como isto ocorre agora, que nós entramos diretamente na Kabbalah, como eu coloquei, que Kabbalah... Uh, saindo um pouco do misticismo que é gerado em relação a essa linha de conhecimento, que nós poderíamos dizer que a Kabbalah está toda expressa no seu sentido simbólico no Pentateuco ou nos cinco livros de Moisés. Só que agora nós estamos em um momento que é necessária a compreensão direta, além do simbolismo, procurando traduzir tudo o que foi deixado através desses grandes mestres, e hoje eu citei aqui Moisés como um exemplo associado a Kabbalah, com o seu Pentateuco, nós temos a condição de entender como todas essas hierarquias angélicas trabalham conosco. Aí que a cabala é fantástica e pode nos trazer pistas para compreendermos toda essa realidade. Como é dito, nós possuímos nove hierarquias angelicais ou nove emanações divinas juntando a realidade da Terra ou do ser humano dez forças. Quais são elas? Que muitas pessoas já ouviram falar. Nós temos os serafins, os querubins, tronos. Potências, dominações, virtudes, principados, arcanjos e anjos. Muitas pessoas já devem ter ouvido falar dessas nove hierarquias e são elas que trabalham diretamente com esta potencialidade vibracional, enviando -se as suas emanações divinas para nós aqui na face da Terra. Então, os seres humanos que começam a compreender. Como todo esse metabolismo ocorre como esta vibração se projeta em nós, esses seres humanos possuem a possibilidade de entrar em sintonia com essas forças, como eu disse, na verdade, vibrações ou emanações divinas. E estas realidades, elas correspondem diretamente aos nossos anseios, que quando nós estamos mais despertos e nos conectamos a estas energias angelicais ou vibrações, nós começamos a ter Inspirações, nós começamos a ter ideias, intuições ou mesmo. Percepções diferenciadas do ser humano que ainda está dormindo ou não despertou. Então é muito interessante. Eu vou conversar com vocês partindo da parte mais sutil, utilizando a lá como uma referência e trazendo isso para nós, porque os anjos na verdade eles trabalham de uma forma coletiva. O trabalho de um é refletido para o outro até que chegue a nós. Então nós teríamos esses nove passos dessas nove hierarquias que eu vou conversar com vocês agora. Agora, e elas se manifestam diretamente em nós aqui na face da Terra. É muito lindo isso. É uma energia fantástica que, quando a gente começa a entendê-los como vibração, nós não ficamos esperando a visão de seres alados, de seres que vêm nos ajudar com cores, asas e etc. Na verdade, daí que dizem as trombetas angélicas, elas vêm como potencialidade vibracional, novamente potencializando ideias, sensibilidades, intuitos, Instituições e percepções para os seres humanos que se abrem um pouquinho para o jogo evolucional de uma forma mais coletiva. Vibe